Meu coração.
agir através da palavra. Através da palavra. Através da palavra. Por isso vai a Bíblia. Vou só dizer a Bíblia. Dizer a Bíblia. Dizer a Bíblia. Dizer a Bíblia. Porque ela vai te guiar. Mas que vai te guiar. Porque ela vai te ensinar. Mas que vai te seguir. Em nome de Jesus. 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 E vai começar a realizar. Aleluia. Aleluia. Eu abençoo em nome de vocês. Eu sou bendito. Amém. Eu abençoo em nome de Jesus a minha oportunidade. Eu abençoo a oportunidade. Amém. Sua Bíblia neste momento. Vou abrir nosso próximo momento. Se coloque de pé comigo mais uma vez. Mettez-vous debout, comme je parle, en révérence à la parole du Seigneur. E vamos fazer uma meditação. Allons méditer. Deutéronome capítulo 1, versículo 8. Deutéronome 1, verset 8. Louvado seja Deus. Amém? Deutéronome capítulo 1. Deutéronome chapitre 1. Versículo 8. Verso 8 diz da seguinte forma: diz assim: eis que tenho posto esta terra diante de vós, entrai, possuí a terra que o Senhor jurou a vossos pais, Abraão, Isaque e Jacó, que daria a eles e a sua descendência depois deles. Regardez, j'ai mis le pays devant vous, entrez-y, prenez possession du pays que le Seigneur a juré à vos pères, Abraão, Isaque e Jacó. Amém. De leur donner et eux à eux et à leur descendance après eux. Amém. Vamos fazer uma breve oração, irmãos. Nous allons prier. Quantos creem que o Senhor está aqui nessa? Combien croient que le Seigneur est ici ce matin? Amém. Amém. Louvado seja Deus. Vamos orar. Que seja o nome do Senhor. Prions a Dieu. Soberano e eterno Deus, neste momento de oração, quero te apresentar, meu Deus, a tua palavra. E eu tenho a certeza, meu Deus, que o Senhor vai falar com a tua igreja nesta manhã abençoada. E o Senhor preparou este momento para que nós possamos nos alegrar na tua presença. Vem visitar, meu Deus, eu te peço mais uma vez, através da tua graça, do teu poder, aquele, meu Deus, que chegou aqui, quem sabe, entristecido, que venha sair alegre através da tua graça, em nome de Jesus. A igreja diga amém. Ele diz amém. O Senhor faz uma promessa a Abraão. Quando o Senhor fez uma promessa a Abraão, eu imagino Deus visitando Abraão. Tu imagina Deus visitar Abraão? Ele vai até ele. Ele vai até ele. E diz assim: Abraão. Ele diz: Abraão, sai da tua terra. Sobre da terra. Do meio da tua parentela. Do meio de tua família. E vai para uma terra que eu ainda vou te mostrar. E vai para uma terra que eu vou te mostrar. Até então, Abraão não conhecia Deus. Abraão não conhecia pas Dieu. Ele não conhecia. Ele não conhecia pas o seu manifestar. La manifestation. O seu poder. Le pouvoir. E tudo que ele podia fazer. Et tout ce qu'il pouvait faire. Você imagina você na sua casa. Imaginez-vous, vous, chez vous. No meio da sua família. Au milieu de ta famille. Abençoado financeiramente. Béni financièrement. Uma voz fala com você. Une voix te dit. E diz: sai da tua terra. Ei, sobe de chez toi. Sai do meio da tua família. Sobe do milieu de ta família. E vai para uma terra que eu vou te mostrar. Et vas dans une terre que je vais te montrer. Quantos teriam essa coragem? Combien auront le courage de faire cela? Eu me lembro que há um tempo atrás. Je me rappelle qu'un temps. Que eu disse que eu não queria mais voltar na Guiana Francesa. J'ai dit que je ne voulais pas retourner en Guyane. E eu disse, levantei minha mão. Je levais la main. Ali no meio do rio do Oiapoque. Au milieu du fleuve do Oiapoque. E disse, Senhor, eu não quero mais voltar. J'ai dit, Seigneur, je veux plus retourner en Guyane. Porque há um povo. C'est un peuple. Em parte unido e em parte desunido. Je croyais que c'était un peuple en partie uni et en partie désuni. E onde nós tínhamos que ser mais unidos na presença de Deus. Et nous devrons être plus unis dans la présence de Dieu. Porque o próprio Jesus disse. Parce que le propre Jésus a dit. Que o reino dividido ele não pode subsistir. Que un règne divisé ne peut pas subsister. Uma igreja dividida ela não pode prosperar. Une église divisée ne peut pas prospérer. A tua casa não pode
ser abençoada se ela estiver dividida. Mas quando nós estamos unidos em Cristo Jesus, nós vencemos, vivemos de vitória em vitória na presença de Deus. A palavra de Deus nos diz que quando essa voz fala com Abraão, imagino como ele ia falar com a sua esposa. Como ele ia falar com a sua esposa? Imagine você com a sua esposa. Imaginez-vous, vous et votre épouse. Imagine o seu filho dizendo. Imagine ton fils en train de dire. Pai. Père. Eu vou me embora. Je vais partir. Eu vou arrumar minhas coisas. Je vais prendre mes bagages. E vou sair de casa. Je vais partir de la maison. E quem sabe o pai assustado pergunta. Et le père dit. Para onde você vai? Mais où vas-tu? Uma voz falou comigo. E disse que é para eu sair da sua casa. De partir de e ir para uma terra que ele vai me mostrar. Aller dans une terre qu'il va me montrer. Olha só, irmãos. Regardez, mes frères. A fé desse homem. La foi de cet homme. Ele tinha uma estabilidade financeira. Il avait une stabilité financière. Ele já estava casado. Il était déjà marié. Ele estava totalmente estabilizado. Il était totalement stabilisé. Mas quando nós ouvimos a voz de Deus, a voz do Senhor, nós somos, aleluia, nous sommes, e deixamos tudo para trás. Nous deixons tout en arrière, nous laissons tout en arrière, para nos apegar à presença do Senhor. Pour venir dans la présence du Seigneur. Isso aqui se chama fé. Ça s'appelle la foi. E sem fé é impossível agradar a Deus. Et sans foi, c'est impossible. Quantos têm fé que o Senhor Jesus está aqui nessa manhã? Combien ont la foi ce matin? Quantos creem que o Senhor Jesus está aqui nessa manhã? Combien croient que le Seigneur est ici ce matin? A palavra de Deus diz. La parole de Dieu dit. E eu imagino ele caminhando pelo deserto. En train de marcher dans le désert. E o Senhor falando com ele. Et le Seigneur parlant avec lui. Vou fazer de ti uma de toi une grande nation. Vou fazer de ti uma nação poderosa. Une nation puissante. Uma nação vitoriosa. Une nation victorieuse. Mas ele olhava para si mesmo. Il regardait à soi-même. E observava que sua mulher, que sa femme, era estéril. Était stérile. Mas quando nós entregamos nossa vida a Deus, quand donnons notre vie au Seigneur Jésus, nós entregamos verdadeiramente, quand donnons notre vie vraiment, aonde não Jesus, há vida, où il y a pas de vie, aonde não há solução para il y a problema, pas de solution pour tes problèmes. Ele tem ainda a última palavra. Lui, il a la dernière parole. Para reverter qualquer quadro adverso. Pour renverser toute malédiction en bénédiction. Para manifestar sua promessa sobre pour manifester sa promesse dans ta vie. E observando essa palavra. Et en observant cette parole. Abraão, ele continua essa caminhada. Abraão continue son chemin. Gera Isaac. Et il gère Isaac. Gera Jacó. Gère Jacob. E Jacó gera as 12 tribos. Et Jacob gère les 12 tribus. Quando José é levado preso para o Egito, quando seu filho José é entorné em prisioneiro no Egito, e passa muitos anos ali, prisioneiro, e enfim, quando o Senhor revela a ele o mistério a Faraó, e quando o Senhor revela o mistério a Faraó, Faraó faz dele então governador do Egito. Faraó faz dele governador do Egito. E sabe o que ele faz? Vous savez ce qu'il faut? Ora buscar toda a sua família. Il fait chercher toute sa famille. E o povo está crescendo dentro da nação do Egito. Ele commence à grandir en Égypte. Ele está crescendo dentro do Egito. À grandir dans l'Égypte. Está se multiplicando. Et se multiplie en Égypte. Ao ponto que Faraó. À un point que Faraó. Que é o sucessor, que é o sucessor, o sucessor da família de José. Diz então a palavra de Deus. Diz la parole de Dieu. Que os seus conselheiros olharam para ele. Que os seus conselheiros l'ont regardé. E disseram muito numeroso este povo. Vous êtes beaucoup nombreux. Se eles quiserem, eles podem tomar a nação. Si ils veulent, ils peuvent prendre la nation. Então alguém teve a ideia, vamos escravizá-los. Alors ils ont eu l'idée, nous allons le rendre esclave. Mas havia uma promessa sobre ela. Havia uma promessa sobre essa nação. Quantos têm promessa de Deus? Combien ont la promesse de Dieu sur sa vie? Aleluia. Quantos têm promessa de Deus sobre a tua vida? Combien ont la promesse de Dieu dans ta vie? Dans sa vie? A palavra de Deus diz. La parole de Dieu dit. Aquele povo viveu oprimido. Que ce peuple a vécu opprimé. Escravizado. Esclavo. Mas estava clamando. Né? Il clamait. E orando na presença de Deus. Et prié dans la présence du Seigneur. A palavra de Deus diz la que então. De Dieu dit, alors. O seu clamor, que
leur clameur, a sua oração, leur prière, está subindo até a presença do Rei. Jusqu'à Dieu. Eu tenho uma palavra profética para você esta manhã. Todas as vezes, toutes les fois, que você está em dificuldade, que tu es en difficulté, que você está vivendo problema, que tu vis un problème, e você vem para a casa do Senhor, que tu viens pour la maison du Seigneur, que você, aleluia, canta, que tu chantes, e você adora Ele, que tu adores, e você ora na sua presença, que tu pries en sa présence, o seu clamor está subindo na presença do Rei. Et ce qui me réjouit le plus, c'est que Dieu continue à parler à Moïse. Estou preparando uma terra. Je prépare une terre, Moïse. Que manda leite e mel. Alléluia. Le lait et le miel. Estou preparando uma terra, Moïse. Je prépare une terre, Moïse. Abençoada. Bénie. Quantos creem que Deus tem o melhor para você? Combien croient que Dieu a le meilleur de cette terre pour nous? Quantos creem que Deus tem o melhor para você? Combien croient que Dieu a le meilleur pour nous? Deus tem o melhor para você. Dieu a le meilleur pour nous. De que forma, pastor? De quelle forma, pastor? Eu tenho que viver a palavra de Deus. Je dois vivre la parole du Seigneur. Eu tenho que me aproximar do Senhor. Je dois m'approcher du Seigneur. A bênção dele sobre mim. La bénédiction dans ma vie. É a consequência da minha fidelidade. C'est la conséquence de ma fidélité à Dieu. Quanto mais eu sou fiel a Deus, plus je suis fidèle à Dieu. Mais eu sou abençoado. Plus je suis béni par Dieu. Quanto mais eu me entrego ao meu Senhor, mais ele abre os céus. Plus il ouvre la porte. E derrama a sua bênção sobre mim. Você quer ser abençoado? Tu veux être béni? Você quer viver uma vida saudável? Tu veux vivre une vie dans la santé? Você quer ter uma casa abençoada? Tu veux avoir une maison? Um trabalho abençoado? Travail béni par Dieu? Um carro, um bom carro? Une bonne voiture? Então seja fiel ao Senhor. Sois fidèle à Dieu. Não por aquilo que Ele pode te dar. Ne sois pas fidèle pour ce que Ele conquistou na cruz do Calvário. Mas por ce qu'Il a fait sur la croix, Il est mort pour toi. E é isso que essa nação, agora, c'est ce que cette nation, está se acostumando a viver. Elle s'habitue à vivre. Porque quando ele sai do deserto, parce que quand il sort du désert, aleluia, aleluia, quando ele sai do Egito, quand il sort de l'Égypte, dentro do deserto, dans le désert, tem aqueles que são fiéis, il y a ceux qui sont fidèles, e tem aqueles que reclamam de tudo, il y a ceux qui réclament de tout. Pastor, tá calor aqui. Pastor, il fait chaud ici. Pastor, esse som não tá bom. Pastor, esse som não tá bom. Músicos, esse hino não está bonito. Musiciens, esse som não é para bom. Tem pessoas que reclamam de tudo. E a pessoa que reclama de tudo. Da casa que tem. De la maison qu'il a. Do carro que tem. De la voiture qu'il a. Aleluia, do trabalho que tem. Du travail qu'il a. Mas eu te digo nesta noite. Je te dis ce matin. Seja grato. Sois assunto. O que o Senhor faz pela tua vida. A Dieu de tout ce qu'il fait dans ta vie. Porque tem alguém. Parce qu'il y a quelqu'un. Que está numa situação muito pior do que a sua. Que é numa situação plus pior que la sienne. Então só isso já é motivo de celebração. Et c'est un motif de célébration. Só isso já é motivo de celebrar. C'est un motif de célébrer. De glorifier le nom du Seigneur. Nós queremos o melhor de Deus. Nous voulons le meilleur de Dieu. Mas nós não queremos dar o melhor para Deus. Mas nós queremos viver também uma vida acomodada. Nós queremos viver uma vida acomodada. E Deus não quer que você viva uma vida acomodada. Deus quer que você lute por aquilo que você deseja. Que você lute pelo teu sonho. Que você lute pelos teus projetos. Porque com certeza Ele vai ser contigo. Eu me lembro do tempo atrás. Havia um irmão dentro da minha igreja. E um certo pastor, ele pastor, veio ministrar a palavra de Deus. Ele veio prêcher a palavra de Deus. E ele estava vivendo uma provação. Ele vivia uma prova. Ele não tinha trabalho. Ele não tinha trabalho. Ele tinha pouca alimentação. Ele tinha pouca nourriture. Então o pastor disse para ele. Alors, le pastor a dit, olha, Deus está abrindo uma porta para ti. Dieu ouvre une porte pour toi. Daqui a uma semana. D'ici une semaine. Você vai estar trabalhando. Tu seras en train de travailler. Então ele ficou muito alegre. Alors, il s'est réjoui. Ele ficou muito feliz. Il s'est réjoui, il était heureux. Porque ele precisava
besoin de cette porte ouverte. Et savez que aconteceu, amado? Vous savez ce qui est arrivé, mes frères? Alléluia. Alléluia. Ele vinha para o culto, cultuava a Deus. Venia ao culto. Voltava para sua casa. Ele retornava chez lui. Dormia. Dormait. E acordava 11 horas da manhã. Ele se réveillait 11 horas du matin. Acordava meio-dia. Se réveillait midi. Como é que Deus vai abrir uma porta? Como Dieu va trouver une porte comme ça? Observe que a palavra de Deus observe manifesta. La de Dieu. Que a terra que mana leite e mel. Que a terra que mana, que sort du lait. É para toda a nação de Israel. Pour toute la nation d'Israël. Mas que a promessa de Deus vai manifestar na minha vida. Eu preciso. J'ai besoin. Me colocar na posição que Deus me quer. Dans la position que Dieu veut. Se eu não fazer a vontade de Deus. Fechada. Eu não tenho quase nada para me alimentar. Eu não tenho dinheiro. J'ai pas d'argent. E eu fiquei assim. Mas c'est pas possible. Meditando naquilo. En méditant sur la porte. E eu perguntei para ele. J'ai demandé au frère. Irmão, você preparou o teu CV? Mon frère, est-ce que tu as tes CV? Você levou o teu CV nas empresas? Est-ce que tu as mis tes CV dans les entreprises? Ele disse, não, pastor, estou esperando o tempo de Deus. Non, pastor, j'attends le temps de Dieu. Como é que Deus vai agir na minha vida? Comment Dieu va agir dans ma vie? Se dedicar também. E ele vai te dedicar a você. Sabe o que acontece, irmão, nessa caminhada? Alguém vai até Moisés. Alguém vai até Moisés. Dizendo para Moisés, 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 você não trouxe até aqui? Tu nos amamos aqui sim. Para morrer nesse deserto? Por morrer no deserto? Não havia sepulcro suficiente no Egito? Não havia para ser, não havia para ser morto no Egito? Para você nos trazer aqui para morrer na beira do Egito? Sim, por morrer no deserto. Tinha vindo o sinal, mas mesmo assim a sua fé estava abalada. Leur foi été touché. Quando nós não temos convicção de quem nós servimos, pas la conviction de qui nous qualquer sabe. Coisa vai te abalar. N'importe quoi va te uma crítica, o irmão que se levante contra a tua vida, você vai se entristecer. Você não vai querer mais cantar. Tu plus você não vai querer mais pregar. Tu plus você não vai querer mais. Alguém vai te criticar. E mesmo assim você vai amar. Assim alguém não vai gostar de você. Mas mesmo assim você vai celebrar o nome do Senhor. Alguém não vai gostar da tua palavra. Mas mesmo assim você não vai perder o teu foco. O teu objetivo. Ainda é Deus que você deve adorar. Aleluia, Senhor. Quantos creem que Deus está falando aqui nesse momento? Combien croient que Dieu est en train de parler ce matin? A palavra de Deus diz. La parole de Dieu dit. Que então aquele povo começa a reclamar. Alors ce peuple commençait à réclamer. Dos túmulos. Des tombes. Começa a reclamar da comida. Commence à réclamer la nourriture. Do pão. Du pain. Da carne. Da viande. Da água. De l'eau. E todos esses que estão reclamando. Et tous ceux qui sont en train de réclamer. Estão ficando pelo deserto. Sont en train de rester dans le désert. Estão, aleluia, ficando pelo deserto. Sont en train de rester dans le désert. Deus não te chamou para ficar no deserto. Dieu ne t'a pas appelé pour rester dans le désert. Deus te chamou. Dieu t'a appelé para te levar a uma terra prometida. Pour t'emmener dans une terre promise. Para você tomar posse desta terra em nome de Jesus. Il veut te faire prendre possession de cette terre. Então quando você vê, alors quand tu vois que tudo está dando errado na tua vida, que tout
vie. Une certaine fois de la vie. Ele sai, aleluia, do seu palácio real. De son palais. Olha tudo aquilo que ele conquistou. Il regarde tout ce qu'il a conquis. Vê todo o exército ao seu dispor. Il voit toute son armée à sa disposition. Ele vê todos aqueles que servem a ele. Il voit tous ceux qui le servent. Ele olha para o seu reinado. Il regarde son royaume. E abre a sua boca e declara. Il ouvre sa bouche et déclare. Senhor, tudo isso aqui. Senhor, tout cela. Eu não tenho outro bem além de ti. O Senhor é a minha maior riqueza. O Senhor é o meu maior bem. Se nós entendermos isso, nós vamos viver uma vida completamente abençoada. Uma vida vitoriosa. Aonde não há vida, aleluia. Mas através da tua fé. Vai passar a ter em nome de Jesus. E quando ele me disse assim, pastor, mas pastor, eu não depositei meu CV. Mas eu não depositei meu CV. Ele disse: Deus não vai fazer tudo por você, meu irmão. Dieu ne va pas faire tout pour toi, mon frère. Deus não vai fazer tudo por você. Dieu ne va pas faire tout pour toi, mon frère. Olha para essa pessoa que está ao seu lado. Regarde la personne qui est à côté de toi. Diga assim para ela, Deus. Et dis-le à la personne qui est à côté de toi. Regarde la personne qui est à côté de toi. Diga, Deus não vai fazer tudo por você. Et dis à ton frère, Dieu ne va pas tout faire pour toi. É verdade, Deus não vai. O pastor não vai fazer tudo por você. Le pasteur ne va pas tout faire pour toi. Dis avec conviction. Os obreiros não vão fazer tudo por você. Les ouvriers de la maison du Seigneur ne va pas faire tout pour toi. Você precisa fazer. Tu as besoin de faire. Para que Deus possa te abençoar. Que Dieu puisse te bénir. Observe, aleluia, que essa nação vai entendendo isso. Cette nation va comprendre cela. Que quanto mais eles reclamam, de plus en plus ils réclament, mais eles ficam longe da bênção de Deus. De plus en plus ils restent loin de la présence de Dieu. Que quanto mais eles murmuram, de plus en plus ils murmurent, mais tarde a terra prometida. Et la terre promise tarde. E agora a nova geração está se levantando. Et une nouvelle génération se lève. E vai entender. Ele vai compreender. E agora eles têm foco. Que maintenant ils ont un but. E eles têm objetivo. Ils ont un objectif. E eles sabem que Deus prometeu. Ils savent ce que Dieu a promis. Que eles iriam levar. Qu'ils iront para uma terra que manava leite. Dans une terre où sort du lait. Aleluia. E nesta caminhada. Et dans ce chemin. Dentro do tema que o pastor a choisi. O deserto acabou. Le désert est fini. E a terra que manda leite e mel está diante de nós. E a terra où sort le lait et le miel est devant nous. E o Senhor fala para eles. Le Seigneur leur dit. Está diante de vocês a terra. La terre est devant vous. Agora vocês têm que possuí-la. Maintenant vous devez posséder. Aleluia. E aqui nesta manhã eu quero ministrar aos irmãos. Et c'est là que je vais prêcher, mes frères. Amados. Mes frères bien-aimés. A palavra de Deus nos diz. La parole de Dieu nous dit. Que quando aquela nação está diante da terra prometida, ele na terra promessa. Josué já tinha enviado. Josué havia enviado. Envoyer seus espiões. 10 espiões vieram. 10 espiões são venus. Com medo. Avec peur. Com medo. Ils ont eu peur. Nós não podemos vencer. Se eu tiver, on peut pas les vaincre. Esses homens são gigantes. Il y a des géants. Eles são fortes. Ils sont forts. Eles são poderosos. Ils sont puissants. Não tem como ter vitória. Il y a pas, nous ne vont pas conquérir cette terre. Enquanto você tiver medo, quand vous aurez peur, mes frères, você vai viver as pequenas coisas dessa vida. Tu verras que les petites choses de cette vie. Mas quando você tiver coragem, mais quand tu auras le courage, você vai viver a bênção. Tu vas vivre toutes les bénédictions de Dieu. Aleluia. Ainda que alguém diga para mim que vai dar errado. Même si quelqu'un te dit, hey, tu vas pas arriver. Eu vou abrir minha empresa. Je vais ouvrir mon entreprise. Mas alguém me diz que vai dar errado. Mais quelqu'un m'a dit que non, ça va pas aller. Se você tiver fé, vai dar certo. Sim, Jesus. À la foi. Mas você precisa ter obra. Aleluia. Você precisa dar o primeiro passo. Tu as besoin de donner le premier pas. Os 10 estavam com medo. Les 10 avaient peur. Mas um homem chamado Josué. Mais un homme appelé Josué. E chamado Caleb. Et appelé Caleb. Lembrou da promessa. Se rappelé de la promesse. E disse. Aleluia. Hoje a tua guerra já não é mais contra a carne e contra o sangue. Aujourd'hui, la guerre n'est pas contre la chair, le sang. Mas hoje a tua guerra. Mais aujourd'hui ta guerre. São contra as potestades. São contra o mal. São contra as obras do mal. São contra a puissance do mal.
Hoje a tua luta é espiritual. Hoje a tua luta é espiritual. Para que eu possa entrar nesta terra. Para que eu possa entrar nesta terra. Não é mais terra que manda leite e mel. Ce n'est pas la terre qui sort le lait et le miel. Mas é a salvação que Deus tem preparado. Et c'est le salut que Dieu a préparé pour vous. Detalhe, um detalhe, meu frère. O pastor não vai poder salvar você. Le pasteur ne va pas pouvoir te sauver. Ninguém vai poder te salvar. Personne pourra te sauver. Porque a salvação ela é individual. Parce que le salut il est individuel. Você não vai poder salvar o teu filho. Tu ne pourras pas sauver ton fils. Você não vai poder salvar a teu esposo. Tu ne pourras pas sauver ton épouse. Ou a tua esposa. Ton épouse. Porque a salvação. Parce que la se trata de um ato pessoal. É um acto personnel. Amém. Aleluia. Hoje a terra prometida. Aujourd'hui la terre promise. Já não é quem manda leite mesmo. Ce n'est pas la terre qui sort le lait. Mas é a nova Jerusalém que Jesus revela. La nouvelle Jérusalem que Dieu. Aonde não há dor. Où il n'y a pas de douleur. Aonde não há mais enfermidade. Où il n'y a plus d'infirmité. Aonde não há diferença de línguas. Où il n'y a plus de différence de langue. Aonde não há diferença de religião. Où il n'y a plus de différence de religion. Aonde não há diferença, aleluia, de ninguém. Nada. Oui, aucune différence. Porque todos nós viveremos na presença de Deus. Nous, nous tous vivrons dans la présence du Seigneur. Mas para chegar a esta terra, mais pour vivre dans cette terre, eu preciso, j'ai besoin, ser obediente, être obéissant. Eu preciso, j'ai besoin, escutar o meu líder, écouter mon leader. Porque o meu líder, parce que mon leader, que é o meu melhor, il veut le meilleur pour moi. O pastor quer o teu melhor. Le pasteur veut le meilleur pour ta vie. Há pessoas que pensam. Il y a des personnes qui pensent. Que o pastor quer atacar alguém. Que le pasteur veut attaquer quelqu'un. Mas não, nós queremos que você seja melhor mais na non, presença de Deus. Que vous, nous voulons que vous soyez meilleur dans la présence du Seigneur. E Moisés queria justamente et isso. Voulait cela au peuple. Mas o povo era tão enciumado. Le peuple avait beaucoup de murmurait beaucoup. O povo era tão enciumado. Le peuple était tellement jaloux. Que eles reclamavam. Que eles reclamaient, murmuraient. Porque Deus falava só com Moisés. Mais pourquoi Dieu parle seulement à Moïse? Porque Arão estava ao lado de Moisés. Arão é à côté de Moïse. Amados. Mes frères bien-aimés. Para que nós possamos possuir a terra prometida. Pour que nous puissions posséder la terre promise. É necessário obedecer. Il faut obéir à Dieu. É verdade. Só que nesta terra. Mais dans cette terre. Deus continua levantando líderes espirituais a lever des leaders spirituels para orientar o povo até chegar à presença de Deus. Eu nunca vi um crente rebelde prosperar. Eu nunca vi um crente que se levanta contra o seu líder e viver uma vida abençoada. Quer viver uma vida abençoada? Quer viver uma vida abençoada? Obedeça a palavra de Deus e obedeça ao teu líder. La parole du Seigneur obéit ton leader. Porque é ele que vai te introduzir na nova terra. Te faire entrer na nova Jerusalém. Dans la nouvelle Jérusalem. No novo lugar que o Senhor tem preparado para você. Que le Dieu t'a préparé pour toi. E você tem que lutar pela tua salvação. Você tem que lutar contra o pecado. Combattre contre le péché. Você tem que lutar contra a mentira. Viveremos adorando, exaltando ao Senhor nosso Deus. En adorant, en exaltant le nom du Seigneur. Sigam aqui de pé. Mettez-vous debout. Aleluia.